Partes íntimas de Pietro Costa. No cálice ardente de seus seios, brindo sem cerimônia o nosso prazer. Em meio a olhares famintos, mãos trêmulas e resilientes instintos, extasio-me nos risos sorvidos, na insônia de corpos exauridos e nas falas decantadas de vinho tinto. No licor servido por beijos cálidos, línguas lânguidas dançam e se encantam, lábios se confessam apaixonados, em suor mútuo se misturam e se amam, em lascívia recíproca professam os seus pecados. E a invariável sede de viver aplacam, entre risos vários e soluços embriagados. Pernas fortemente enlaçadas à procura dos caminhos da volúpia, sentidos distraídos pela paixão e loucura, ao som fremente de gemidos, ao sabor persuasivo da carne nua.